Bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje é um kit de upgrade para a L96 comprado na LR Soft, uma loja virtual aqui de Recife. E vamos lá. Aqui está. O kit consiste basicamente em uma mola 170, um guia de mola rolamentado e um pistão, todos os dois em CNC em alumínio. A marca é PPS. A mola, para você utilizar essa mola, você precisa trocar o gatilho. Porém, para usar o guia de mola e o pistão, você pode usar normalmente com a mola original da L96. Eu perguntei ao meu armeiro e ele disse que era compatível. Bem, esse aqui é basicamente um unboxing. Se gostou, se não gostou, deixa o seu dislike e deixa sua opinião aí embaixo no que eu posso melhorar. Se você gostou, deixa o like. E até o próximo vídeo.